Você? Você trouxe a gente aqui? Ei, calma aí. Só me deixa explicar. Sabe, eu sempre digo que é melhor começar com pratos limpos. Essa pilha de cinzas e ossos era meu... na verdade, não precisa agradecer. Você só precisa saber que nós, fantasmas errantes, cedemos à colmeia pensando ter achado nosso propósito e, bom... A pressão dos colegas não é fácil, né? E isso provavelmente é o que o viajante queria. Aí a colmeia mata os guardiões com a luz e você pensa, é isso que o viajante queria, sério? Uma coisa eu te digo, eu não caio nessa. Não mais. A bruxa rainha tá tramando alguma coisa. Quem sabe a gente não descobre juntos, hein? Os segredos da Savaton estão num velho templo da colmeia aqui perto. E isso é tudo que eu sei. O quê e por quê? Aí é com você, certo? E quando chegar, liga pelo rádio. Usa um canal privado. Ah, eu quase esqueci. Eu sou o Finch. É uma honra te conhecer. É, de verdade.